You're welcome. Bom dia, pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Vou falar em turco pra vocês. Sabe o que eu tava pensando agora, gente? Eu tava pensando assim, poxa, eu posso falar em português e posso falar algumas palavras em turco também pra vocês irem aprendendo. O que é que vocês acham? Tipo, eu vou começar o vídeo assim, bom dia, aí eu vou falar assim, günaydın, günaydın, faz um biquinho assim, ó, parece que vai dar um beijinho assim, ó, günaydın. Esse i é o i que não tem pinguinho, ele é fica aqui, ó, ele fica preso aqui, ó. Günaydın, günaydın. Ai, gente, o que vocês acham dessa ideia? Eu tava pensando agora em, acho que ia ser legal pro pessoal, assim, em vez de eu falar uma palavra em português, aí eu falo em turco, que eles vão aprendendo em turco também, assim, assistindo o vídeo e aprendi algumas palavrinhas em turco também. E o que, que vocês acham? É só deixar aí nos comentários, e aí se vocês gostarem da ideia, eu continuo falando em turco pra vocês aí. Tá bom, amigos? Tá bom? Arkadaşlar. Arkadaşlar significa amigos. Amigos e amigas, não tem diferença em turco de feminino e masculino, é tudo a mesma coisa. Então, gente, hoje é segunda-feira, eu sei que ele foi pro trabalho, ele saiu hoje de manhã cedo, vai chegar hoje só de manhã à noite. É, acho que ele vai chegar 9, ele falou que talvez hoje ele vai chegar mais cedo, 9h30, 9 da noite, porque normalmente ele sai às 10 da noite, porque ele trabalha só 2 vezes por semana, mas ele trabalha o dia todo, até a noite. Começa 8 horas da, começa 7h30 da manhã e vai até 10 horas da noite. Então vamos lá, gente, passar mais um dia comigo. Como vocês sabem, né, ontem minha cunhada tava aqui, e aí, como vocês sabem, né, quando junta criança, parece que passa um furacão na casa. E aí a minha sala tá assim, parece que passou um furacão, e aí eu vou começar arrumando a casa hoje. Porque ontem eu não deu tempo de arrumar, né, gente, eles foram embora, era meia-noite quase. A gente chegou cansado já, o Serkan foi dormir. Gente, olha só, o dia tá bem nubladão aqui em Eskişehir hoje, olha só, tava bem mais nublado quando eu acordei, agora tá melhorando mais. Não dava pra ver esses prédios do outro lado de jeito nenhum. Mas agora tá passando mais. De roupa aqui, sabe o que é, gente? É que eu lavei essas roupas e tem tudo isso pra guardar agora. Sabe por que tem um monte de roupa assim? É porque vocês sabem, né, que eu tive prova, 2 semanas de prova, então eu fiquei sem lavar roupa umas 2 ou 3 semanas. E esse tantão de roupa aqui agora que me sobrou pra guardar. A gente fica de férias, mas não fica de férias, não, né, gente? Acaba o trabalho da escola e tem o trabalho em casa também. Oi, Bibi. Oi, pessoal, tudo bem? E cheguei pra casa. Vem achar o Davi. Gente, toda vez que o Serkan chega em casa, ou que a gente chega em casa, o Davi se esconde. E a gente tem que achar o Davi. A gente tem que encontrar o Davi. O Davi já se escondeu. Vamos ver se você vai conseguir achar o Davi. Davi! Davi! Cadê o Davi? Cadê o Davi? Vem! Você sabia que hoje de manhã, quando ele acordou, ele procurou você em todos os lugares da casa? Vamos comer, filho. Vamos comer, vem! Abraça, papai! Ele saiu procurando você por todos os lugares da casa, falando papai, papai, papai. Papai, sei que você chegou, viu?
Serkan tá jantando agora. A gente vai assistir The Walking Dead. Olha só, você quer que o Serkan tá jantando? Espinafre, gente. Esse homem gosta muito de comer espinafre. Eu não gosto de comer espinafre. Eu e o Davi, a gente já jantou, porque o Serkan chegou tarde hoje, como eu falei pra vocês. Aí o Serkan tá jantando sozinho agora. E espinafre, gente. Mas até que ficou bom, porque foi eu que fiz. Muito gostoso. E o Davi fica igual uma pulguinha. Gruda que não desgruda mais. Né, Davi? Tava com saudade do papai, né, Davi? Você? Gente, o Serkan chegou hoje puto da vida. Por que você chegou hoje puto da vida? Não, tô triste. Porque você sabe... Hoje, alunos tá... A gente tá dando notas pra alunos. Porque final do... É o final do ano. É, foram as provas finais, né? E aí, os alunos do Serkan, sabe? Não só do Serkan, todos os alunos lá, eles não respeitam os professores, sabe? Eles não estudam. Não todos. Não todos, alguns. Sabe? Eles não respeitam os professores. Até... Eles fizeram a prova, não estudaram pra prova. E aí, quando o professor dá a nota verdadeira pra eles, né? Tipo, eles erraram. Aí eles ficam com raiva dos professores, porque os professores não deram nota alta pra eles. Aí ficou brigando com os professores. Hoje eu fiquei triste. Especialmente eu fiquei triste porque eu tô trabalhando com um cara, ele 65 anos, amigos. Ele 65 anos. Imagina, né? Muito velho. Sou 16 anos. Aluno senta na frente dele, assim, tá deitando, parece, colocando perna pra cima da cadeira, assim. Sem respeito nenhum, né? É, meu amigo fica à frente, tá tentando explicar pra eles que porque eles pegaram esse ponto, entende? Ele tá tentando explicar direito, não tá ficando raiva, tá tranquilo. Ele falou que ele vai sentar assim, se sentar, não sentar, ele tá pegando 40, 45 pontos, vai pegar mesmo pontos, ele não vai estudar, não vai estudar, não vai fazer nada, não vai mostrar respeito para ele. E fiquei muito triste. Depois ele falou raiva alguma coisa, ele falou que professor, eu vou sair da aula, alguma coisa. Meu amigo falou que não pode sair, entende? Porque agora é hora de aula. Ele falou, me deixa, eu vou sair alguma coisa. Depois ele pegou a porta assim forte, pegou, abriu. Depois quando andando no corredor, ele bate no muro. Depois fala que o que pode fazer, faz. Esse jeito. E esses tipos. Eu fiquei muito decepcionado e triste. Esses alunos, crianças, vai ter futuro professor, médico, alguma coisa. Ou não vai fazer nada. Mas fica grande, né? Se ele não tem esse tanto respeito, se tem esse mente, imagina o futuro da Turquia, como vai conseguir? É por isso que o pessoal fala que chama os turcos de bárbaros, chama os turcos de gente que não tem respeito, gente que não se respeita, por causa desse tipo de gente, né? Agora eu tô pensando, mas mesmo aula, amigos, tem alguns alunos e tem bem respeitadão, como... Que nem aluno que respeita, né, os professores. É muito, de verdade. Eles é ótimo, mas alguns horrível. Quase na minha vida, amigos, faz tempo, eu não tô vendo esse tipo de aluno. Né? Eu tava você sabe, né, eu tava trabalhando no Istambul. Últimos anos, eu não vi esse tanto aluno sem respeito. Esse ano eu tô vendo na minha cidade, eu tô sentindo diferente. Agora você sabe o que é ruim. Amigos, eu não tô sentindo nada pra eles. Eu não tô sentindo que eles são meus alunos. De verdade, isso é muito ruim. Por causa disso, eu tô pensando, calculando quando eu vou parar de trabalhar. Me aposentar. Aposentar, entende? Ainda falta muito, bebê. Falta muito, mas esse tipo de alunos não dando pra você, pegando toda a sua energia, entende? É. Amigos, eu tô assim. E no que mostra para alunos que isso é eletricidade, eletrônica, alguma coisa. E eu tô explicando para eles sobre vida. Como ler livro é importante, como respeito é importante, como fazer outras pessoas felizes, esse tipo de coisa eu tento explicar. Mas quando eu tô tentando dar essa informação, quando eu tô tentando dar isso, parece que ele está viajando outros mundos. Não tem nada, e para eles quase não está significando nada. Sabe por quê? Ele está falando que professor não faz força e não gosta de ler livro. Ele está falando, tá bom, primeiro tempo talvez você, o segundo tempo você não vai gostar, mas bora continuar juntos e eu vou ler com você. Ele está falando, não liga mais, não me liga muito,
no futuro eu tentei e não vou fazer isso. Me deixa, ou quando fazendo, tentando olhar para celular, tentando jogar, mandando mensagem, olha para o Facebook, esse tipo de coisas. De verdade, ele está tirando minha energia da ensinar para pessoas alguma coisa. Então tá muito triste hoje, mas só que eu tô muito feliz também. Sabe por quê? Porque eu passei em todas as matérias. Isso é muito bom. Bora mudar o assunto. Eu não quero pensar mais. Tá vendo? Eu passei em todas as matérias, gente. Eu tô com orgulho de minha mulher. Ele passou 8 matérias. 90%, 95% notas da minha mulher é muito bom. Quer falar também? Mas aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse nosso vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like. Fala, Davi, deixa o seu like. Um beijo. Joga um beijo. Joga seu beijo, filho. Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus. Até amanhã, gente, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bye.